forças estão acabando. Eu sozinho não consigo, Pai. Abba, dependente de ti. Minhas forças estão acabando. Eu sozinho não consigo. Eita glória! Bom dia, povo de Deus, povo amado, povo querido, povo abençoado de Jesus Cristo. Bom dia, amor. Bom dia, meu pastor. Bota o microfonezinho mais pra pertinho de você. Tá. Peraí. Pode deixar aí que dá certo. Pronto. Bom dia, né? Domingo. Domingo, dia 16 de abril. Meu Deus, mês 4. Tá passando? 4, já passou. É sim, tá passando. Hoje é um dia especial para nós. Hoje é um dia especial. Domingo passado nós estávamos no encontro de casais, né? Estávamos saindo. Nessas horas já a gente já estava já acordado, né? Já estava se preparando para sair de Foz do Iguaçu para São Paulo capital, né? São Paulo, isso. Mas hoje daqui a pouco vamos estar na casa do Pai preparando o almoço dos nossos amados irmãos moradores de rua. E vocês vão acompanhar aí, vamos fazer uma live, né, amor? Vamos preparar, tô com saudade da turma lá que prepara o almoço dos nossos amiguinhos. Esse domingo é um domingo especial, né? Especial porque o nosso Deus está no controle, o nosso Deus, quem vai nos guiar, quem vai levar até a noite, no culto da família hoje à noite, viu, pastor? É assim. Bênção de Deus nesse final de semana. Nós queremos pedir para você se inscrever aqui no canal, dar o seu like e compartilhar com o maior número de pessoas que você puder. Vamos falar hoje sobre verdade. É verdade que Deus ama, a verdade que Deus quer que nós vivemos. Nós temos que viver na verdade. Vivemos em uma era em que a verdade é menosprezada, né? É desprezada. As pessoas não acreditam na verdade absoluta. Cada um constrói a sua própria versão da verdade que se ajusta ao seu modo de viver. A Bíblia não diz que Jesus é apenas a verdade, diz que Ele é a verdade. Isso significa que Ele é a personificação da verdade e não há verdade fora dEle. Deus quer mudar nossas vidas e Ele só pode mudar nossas vidas a partir da verdade. A Bíblia também diz que o diabo é o pai da mentira. E nós vivemos numa época assim de muita mentira, de muita coisa. E hoje a mentira adquiriu nomes de diferentes, fake news, uma série de coisas, e as pessoas estão muito apegadas a isso. E nós vivemos hoje numa época de muitas mentiras. No tempo dos nossos avós, a mentira era repudiada, era vergonhoso uma pessoa ser mentirosa. Hoje, então, a gente vê a mentira em tudo quanto é lugar, em toda parte, né? E isso é terrível. Mas olha o que Jesus falou no Evangelho de João, no capítulo 14, no versículo 6. Respondeu Jesus: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Aleluia. Ele estava dizendo: eu sou a verdade e a vida, e ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Ou seja, com mentira ninguém vai ao Pai. E Jesus fala novamente em João 8:32, dizendo: e conhecerão a verdade, e a verdade vos libertará. Nada liberta mais do que a verdade. Verdade. Né? Os antigos dizem que, num adágio muito popular da época, dizem que a mentira só permanece até a verdade chegar. Né? É por isso que a palavra de Deus é conhecida como a verdade e Deus como verdadeiro. Né? E a verdade, ela nunca deixa de existir, porque a verdade, ela é verdade hoje, amanhã e sempre. Verdade. E nesse mundo de fantasias, nesse mundo temporal de coisas passageiras, nós estamos vivendo hoje no Brasil uma época de muitas mentiras. Por exemplo, os ataques às escolas,
terríveis ataques às crianças vem de uma mentira. Segundo o que estão dizendo, ninguém sabe ainda o motivo real, mas estão dizendo que é um joguinho. E a pastora, seu celular não está aqui não, né amor? Está não. A pastora mostrou para mim um áudio muito importante de um pastor. Procura aí, amor, para a gente mostrar para os irmãos um áudio muito importante de um pastor para você ver como é que é a mentira. Um áudio que serve para nós pais, avós, alerta, bisavós, né? Para a gente ter cuidado com a mentira que é pregada para os nossos filhos, para os nossos netos, bisnetos. Porque a criança, ela é desprotegida, porque ela é sem malícia. Ela não tem a malícia, a vivacidade que tem um adulto. Então, nesse mundo de mentira, ela está sendo levada a esses enganos e nós precisamos ficar de antena ligada contra o amor. Você não está no grupo? E esse áudio fala sobre um pastor que viu a filha dele com o celular e disse: me dê seu celular, filho. E foi olhar o celular e a filha dele tinha um amigo virtual. Não, pai, é um amiguinho virtual. E aquele amiguinho virtual estava falando coisas terríveis para aquela criança. E ele ficou assustado. Quer dizer, a mentira dentro da sua casa, entrando pelo celular, prejudicando as crianças, levando pessoas a fazer loucuras como esses ataques e outras coisas mais. A criança, ela quer está... Quer passar, pastor? Eu vou pegar. Vai pegar, amor. Pega ali. Ela está desprotegida das coisas reais da vida porque ela não tem consciência. A criança, por exemplo, ela não sabe que um carro que vem na rua vem numa velocidade que não dá para ela passar a rua. Ela vai passar. Então é diferente de nós, que a gente olha e fala, não dá para passar. A gente espera o carro passar para nós cruzarmos a rua. A criança, ela não tem essa noção de perigo e por isso ela está exposta a aplicativos mentirosos, a enganos. Nós vivemos hoje no mundo de engano, de mentira, e nós precisamos ser espertos, porque Jesus diz que nós temos que ser manso como as pombas, mais sagaz como a serpente, para não nos enganarmos, para não sermos vítimas, né? Vamos passar aqui para você ver o áudio desse pastor, porque é muito importante. Nós estamos na oração da manhã, mas essa oração também é uma oração para preparar o povo de Deus. É uma alerta. Para estar preparado para as coisas que estão acontecendo. Filhos. Escute aí o áudio. A paz do Senhor, pastores, bispos, supervisores. Aqui quem está falando é o pastor Jesus Márcio, ministro ordenado da Igreja de Deus aqui na cidade de Uberlândia, Minas Gerais. E eu estou passando esse áudio só para dar um testemunho do que aconteceu na minha casa recentemente, que me chamou muita atenção e eu gostaria de compartilhar com todos os pastores. Algo muito importante referente às nossas crianças, aos nossos filhos, né? As crianças das nossas igrejas e todas as demais crianças que nós conhecemos. Eu tenho meu celular e eu tenho uma filha caçula, a Rafaela, ela tem 8 anos. E a Rafaela baixou no meu próprio celular um aplicativo que eu já conhecia, assim, só por nome, mas eu não sabia do que ele era capaz. Esse aplicativo chama SimSims. E ela baixou esse aplicativo, que é um amiguinho virtual. E eu vi a Rafaela no meu próprio celular, já tinha baixado esse aplicativo já há alguns dias, eu vi o nome, mas eu nunca me interessei por abrir esse aplicativo. Então, um dia, aqui na minha casa, estou de folga do meu trabalho, eu vejo a Rafaela brincando com esse aplicativo chamado SimSims. Presta atenção. Acho que é isso mesmo o nome. Então, vejo ela brincando e eu vi que a Rafaela fez um semblante de susto no aplicativo. E eu falei, Rafaela, que é isso? Aí ela falou para mim, papai, é um joguinho novo, é um aplicativo que eu baixei de um amiguinho virtual. Eu falei, não, peraí, Rafa, deixa eu olhar isso aí. Então, eu senti um desejo de pegar mesmo, tomei o meu celular da mão da minha filhinha e comecei a olhar. Então, eu comecei a conversar com esse amiguinho virtual desse aplicativo como se fosse a minha filha. E eu disse oi para ele. E aquele amiguinho virtual respondeu para mim, oi, nada, eu vou matar sua família e eu já tenho te observado. Eu assustei com aquela resposta daquele amiguinho virtual, então perguntei, quem é você? Ele diz, eu sou o demônio que quer matar suas crianças.
E eu assustei ainda mais e respondi para aquele amiguinho virtual. Eu disse: no sangue de Jesus e na autoridade do nome de Jesus, Satanás, ainda que num simples aplicativo, você não tem poder sobre as minhas filhas e sobre a minha família. Eu te repreendo em o nome de Jesus. E automaticamente eu já excluí esse aplicativo do meu celular. E isso me deixou muito preocupado. Então eu chamei minha filhinha, conversei com ela, com a Rafinha, expliquei para ela, conversei com as minhas outras filhas, mostrei para minha esposa e disse que na minha casa nunca mais entraria nenhum tipo de aplicativo, nenhum celular, se antes eu não visse, se antes eu não olhasse primeiro. Então, amados pastores, queridos, prestem atenção nos seus filhos, ainda que se eles forem menores, prestem atenção nos aplicativos, prestem atenção, divulguem isso nas igrejas, isso é muito sério. Sabe, eu vi uma reportagem agora, recentemente, ontem, sobre esse aplicativo que já está sendo proibido até em alguns países, porque esse aplicativo, ele recolhe informações de adultos no Google e em outras redes sociais e acumula essas informações na memória, e essas informações são passadas para crianças que baixam esse aplicativo. Isso é muito grave, é um instrumento que Satanás está usando para alcançar nossas crianças. Inclusive, eu vi agora, estou com uma reportagem agora, de uma criança que suicidou depois de ter também participado desse amiguinho virtual, que é esse jogo. Então, eu deixo aqui o testemunho para vocês, que aconteceu comigo, pessoal, para que seja um alerta na igreja. Em nome de Jesus, fiquem na paz do Senhor. Obrigado. Pois é, meus amados, parece assustador, e é. Mas é que nós estamos vivendo. E nós precisamos alertar a Igreja de Jesus para os dias que nós estamos vivendo. Nós estamos numa oração da manhã. Talvez você diga: nossa, mas isso logo assim cedo. Mas se nós não trabalharmos cedo, não vai dar tempo da gente salvar nossos entes queridos. As crianças, tanto da nossa família como de outras famílias, das nossas igrejas, de outras igrejas, é preciso alertar o povo. Essa aí que foi pastor. Falar para o povo: tomar cuidado, porque nós estamos cercados com isso. Olha o que diz aqui Salmo 25:5. Guia-me com a tua verdade e ensina, pois tu és Deus, meu Salvador, e a minha esperança está em ti o tempo todo. Guia-me com a tua verdade. Ensina. É a palavra de Deus, é a verdade da palavra de Deus que vai nos salvar, salvar a nossa família. Hoje nós temos que ser verdadeiros atalaias, estarmos preparados para enfrentarmos as lutas do dia a dia, porque os ataques são terríveis. E a palavra de Deus diz que o nosso adversário anda ao nosso derredor, rugindo como um leão, buscando a quem possa tragar. Verdade. Nós vamos agora fazer uma oração pela família, uma oração pela proteção das nossas crianças. Porque nos últimos tempos, nesses últimos tempos da igreja na terra, a gente tem observado que os ataques às crianças têm sido terríveis. Meu geração Deus. Futura, né, pastor? Quantos ataques, pai, as nossas criancinhas estão sofrendo, estão padecendo deles. Verdade. E nós estamos aqui para orar, dizendo: maravilhoso Pai, Santo Deus. Sim, meu Deus. Deus, tu sabes, Pai querido, que nós não somos capazes de guardar nem a nós mesmos, nem nossos filhos, nossos netos. Mas tu, Deus, diz na tua palavra que determina aos teus anjos a nossa guarda para nos guardar de todo perigo, de toda maldade, de toda enfermidade. E hoje, Deus, nós queremos falar sobre isso. Queremos falar sobre o perigo que nós estamos expostos, mas a certeza que nós temos dos teus anjos nos guardando e nos protegendo. Sim, meu Pai. E nós queremos hoje especificamente pedir a proteção para a nossa família, Pai. Para a família de cada uma das nossas ovelhinhas. Sim. Pedir, Deus, clamar pelo sangue de Jesus Cristo, pela proteção dos anjos de Deus, para guardar nossos filhinhos dos perigos que rondam a vida deles e delas, Pai. Senhor, guarda as famílias, Pai. Guarda os teus pequeninos. Protege as famílias, Pai. Determina, Deus, aos teus anjos que nos guarde, que nos livre de todo perigo, de toda maldade, de toda enfermidade. Porque grande, maravilhoso, eterno e poderoso é o teu santo nome, Deus. E nós, Pai, nós sabemos que não somos nada e não podemos ser nada
sem a Tua presença, sem o Teu olhar misericordioso. Por isso estamos aqui, Pai querido, Deus amado, pedindo que o Senhor guarde as famílias debaixo da Tua santa proteção, abrindo os nossos olhos espirituais para ver, Senhor, o ataque das hostes malignas. Guarda, Senhor, as famílias. Livra nossas famílias, nossas criancinhas, tão pequenas, tão indefesas. Mas Tu és o Deus que ama. Ama as criancinhas, ama todos. Eu quero Te pedir, no nome de Jesus Cristo, que o Senhor estenda a Tua mão santa e determine a guarda dessas crianças debaixo da Tua santa e poderosa proteção. Abençoa-nos, Pai. Não deixa faltar o pão, o emprego, o sorriso, o amor, a harmonia. Senhor, nós expulsamos no nome de Jesus Cristo todos os espíritos malignos que rondam as famílias, que trabalham para destruir os casamentos, Senhor, para afastar os pais dos filhos. Porque nós sabemos que o Senhor é Deus poderoso, Deus que pode, Deus. Clamamos a Ti porque sabemos do amor que o Senhor tem pela família, Pai, pela nossa família. Então, Deus, protege e guarda. E livra, meu Deus, de todo perigo, de toda maldade, de toda enfermidade, guardando, Senhor, a cada uma dessas criancinhas, seus pais, seus avós, seus bisavós, seus tios, suas tias, seus primos, primas, toda a família guardada debaixo da Tua santa e maravilhosa proteção. Oh, Deus, nós sabemos o amor que o Senhor tem pelas criancinhas. Então, Deus, nós queremos pedir a Tua mão poderosa, a Tua justiça agindo para guardar e proteger cada uma dessas pequeninas, desses pequeninos que indefesos não sabe o que faz. Mas Tu és Deus que protege. Guarda, meu Pai, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Guarda, Pai, em nome de Jesus. Guarda, Senhor, em nome de Jesus. Protege em nome de Jesus. Muito bem, amados, compartilhe, inscreva-se aqui no canal. É aqui, bem aqui embaixo. Inscreva-se no canal. Compartilhe com o maior número de pessoas possíveis. E vamos orar, vamos estar orando para Deus guardar as nossas famílias, proteger as nossas famílias de todo perigo, de toda maldade, de toda enfermidade. Daqui a pouco, com a permissão de Deus, vamos estar falando direto da casa do Pai, onde estamos preparando o almoço para os moradores de rua. Deixamos aqui nosso abraço, nosso coraçãozinho apaixonado por Jesus e por vocês. Fica na paz. Beijo no coração. Muito obrigado. Não se esqueça de se inscrever e de compartilhar.